Intenções para a Santa Missa de hoje. Santa Missa pela alma de Ariovaldo Ornelas, 2 anos de falecimento, e por todas as almas do purgatório. São João Crisóstomo, criatura de Deus, amigo dos pobres e fiel ao Evangelho de Cristo, tem muito para nos ensinar. Levava uma vida simples e modesta, aproximava-se dos humildes e dos pequenos, como fez Jesus. Tinha firmeza em suas decisões. Foi mestre e pastor exemplar e grande orador. Deixou-nos muitas reflexões sobre a Eucaristia. Por causa de sua ação, sofreu as consequências de sua fidelidade ao Evangelho. Foi caluniado e exilado. Viveu entre os anos 350 e 407. Busquemos também a santidade, pois a ela somos todos chamados. Cantemos. Dois testamentos é a palavra inspirada por Deus, é o Pai educando seus filhos, é o Pai revelando-se aos seus. Nós amamos a Bíblia Sagrada, paternal testamento de Deus. Nós amamos a Bíblia Sagrada, paternal testamento de Deus, profecias, exemplos, doutrinas, aprendamos, fazendo o Senhor conhecermos na Bíblia Sagrada, de que sois principal escritor. Nós amamos a Bíblia Sagrada, paternal testamento de Deus. Nós amamos a Bíblia Sagrada, paternal testamento de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Cristo Jesus, o amor do Pai misericordioso, a comunhão, força, alegria do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento para sermos menos indignos de aproximar-nos da mesa do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremos. Ó Deus, força dos que em vós esperam, que fizestes brilhar na vossa igreja o bispo São João Crisóstomo por admirável eloquência e grande coragem nas provações. Dai-nos seguir os seus ensinamentos e robustecer-nos com sua invencível fortaleza. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Início da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por ordem de Deus, nosso Salvador, e de Cristo Jesus, nossa esperança. A Timóteo, verdadeiro filho na fé. A graça, a misericórdia e a paz de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Senhor. Agradeço àquele que me deu força, Cristo Jesus, nosso Senhor, pela confiança que teve em mim.
ao designar-me para o seu serviço. A mim, que antes blasfemava, perseguia e insultava, mas encontrei misericórdia, porque agia com a ignorância de quem não tem fé. Transbordou a graça de nosso Senhor com a fé e o amor que há em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. O Senhor é a porção da minha herança. O Senhor é a porção da minha herança. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Digo ao Senhor, somente vós sois meu Senhor. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. O Senhor é a porção da minha herança. Eu bendigo o Senhor que me aconselha, e até de noite me adverte o coração. Tenho sempre o Senhor ante meus olhos, pois se eu tenho a meu lado, não vacilo. O Senhor é a porção da minha herança. Vós me ensinais vosso caminho para a vida. Junto a vós, felicidade sem limites. Delícia eterna e alegria ao vosso lado. O Senhor é a porção da minha herança. Aclamação ao Santo Evangelho. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou uma parábola aos discípulos. Pode um cego guiar outro cego? Não cairão os dois num buraco? Um discípulo não é maior do que o mestre. Todo discípulo bem formado será como o mestre. Por que vês tu o cisco no olho do teu irmão e não percebes a trave que há no teu próprio olho? Como podes dizer a teu irmão, irmão, deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu não vês a trave no teu próprio olho? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então poderás enxergar bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ficar em silêncio, acolhendo no coração a palavra que Jesus nos coloca neste dia.
E levemos nossa oração a Deus nosso Senhor, na sua bondade, estende a sua mão para nos ajudar em nossa fraqueza. Após cada pedido, digamos, guardai-nos, Senhor, sob a luz de vosso amor. Guardai-nos, Senhor, sob a luz de vosso amor. Fazei, Senhor, que nossa vida seja dom de bondade, misericórdia, como foi o dom à vida de vossos santos e santas. Nós vos pedimos confiantes. Guardai-nos, Senhor, sob a luz de vosso amor. Dissipai de nossa existência as trevas do egoísmo, da autossuficiência, da arrogância, da frieza, para que vivemos em vossa luz divina. Nós vos pedimos confiantes. Guardai-nos, Senhor, sob a luz de vosso amor. Tornai-nos fortes na fé e na esperança, e sempre atentos aos sinais dos tempos, para que compreendemos vossos desígnios divinos. Nós vos pedimos confiantes. Guardai-nos, Senhor, sob a luz de vosso amor. Ajudai-nos a ter uma vida simples, mas sempre voltada para os menos favorecidos, como foi a vida de São João Crisóstomo. Nós vos pedimos confiantes. Guardai-nos, Senhor, sob a luz de vosso amor. Aceitai o que vos pedimos com fé, Senhor nosso Deus, e conservai-nos no caminho de vosso reino e no ensinamento de Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Amém. Irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, dignai-vos aceitar este sacrifício na festa de São João Crisóstomo, para que, seguindo as Suas exortações, também nos ofereçamos a Vós com alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Vós nos concedeis a alegria de celebrar a festa de São João Crisóstomo e fortaleceis a vossa Igreja com o exemplo de sua vida, o ensinamento de sua pregação e o auxílio de suas preces. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos aos seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. A terceira oração. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor,
porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo, tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja, São José, Santos Apóstolos e Mártires, São João Crisóstomo e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. Em comunhão de fé e de amor com vosso servo, o Papa Pedro II, os nossos pastores, ceifadores, todos os ministros, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. E atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, especialmente o Ariovaldo Ornelas, e acolhei a todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles e elas, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Como Jesus nos ensinou, rezemos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, aos apóstolos dissestes: eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, e dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis pacem. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém.
Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Coração imaculado de Maria, sede a nossa salvação. Alma de Cristo, santificai-nos. Corpo de Cristo, salvai-nos. Sangue de Cristo, libertai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. E mandai-me ir para vós, para que eu com vossos santos vos louve. Por todos os séculos dos séculos. Amém. Oremos. Concedei, ó Deus de misericórdia, que a comunhão recebida na festa de São João Crisóstomo nos confirme no vosso amor e nos transforme em testemunhas da vossa verdade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Santíssima Virgem, São João Crisóstomo, Padre Roma, Profeta Pedro II, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E tem paz, Deus sempre vos acompanhe. Graças a Deus. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, defendei-nos com vosso escudo. Contra os embustes e ciladas do demônio, seja ele dominado por Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Louvor das criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Bendizei o Senhor.
Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terras, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. Ladainha do Santo Papa e Profeta Pedro II. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai do céu, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. Instrumento de Deus, rogai por nós. Coração de ouro, rogai por nós. Último profeta, rogai por nós. Querido filho, rogai por nós. Ponta do braço de Abraão, rogai por nós. Filho amado, rogai por nós. Porta-voz de Deus, rogai por nós. Santo Filho, rogai por nós. Filho ilustre, rogai por nós. Caneta de Deus, rogai por nós. Predileto Filho, rogai por nós. Filho do coração de Deus, rogai por nós. Luz dos olhos de Deus, rogai por nós. Início da vinda de Jesus, rogai por nós. Instrumento de muita grandeza, rogai por nós. Filho obediente, rogai por nós. Santo paciente, rogai por nós. Santo piedoso, rogai por nós. Mensageiro de Deus, rogai por nós. Anjo de luz, rogai por nós. Pai amoroso, rogai por nós. Razão da existência de Deus, rogai por nós. Luz de Deus, rogai por nós. Escritor dos assuntos sagrados, rogai por nós. Defensor das vestes, rogai por nós. Pedra preciosa, rogai por nós. Servidor autêntico, rogai por nós. Razão da volta de Jesus, rogai por nós. Caminho para Deus passar, rogai por nós. Razão do amor de Jesus, rogai por nós. Joia de Deus, rogai por nós. Pedra que Maria escolheu, rogai por nós. Últimas palavras de Deus, rogai por nós. Filho corajoso, rogai por nós.
nós. Profeta dos últimos tempos, rogai por nós. Fiel amigo, rogai por nós. Estrela que indicará ao mundo o retorno de Jesus, rogai por nós. Escada de Deus, rogai por nós. Maior historiador, rogai por nós. Filho da luz, rogai por nós. Homem simples, rogai por nós. Homem justo, rogai por nós. Instrumento afinadíssimo, rogai por nós. Líder do pequeno rebanho, rogai por nós. Santo Papa Pedro II, rogai por nós. Chave que abrirá um novo reino, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que por misericórdia vos dignastes escolher um homem simples para ser seu porta-voz, fiel amigo e último profeta, ouvi as nossas preces e fazei-nos fiéis à sua santa vontade, obedientes às suas palavras. Ajude-nos a caminhar e ser filhos da luz para sempre. Amém. Mensagem recebida pelo nosso querido e amado profeta Papa Pedro II, dia 22 de março do ano 2000. Meus preceitos. Virgem Santíssima, sempre venho fazendo toda a vontade de seu Santo Filho e da Senhora também. Só não faço o que é difícil para mim: escrever certo, falar bonito e às vezes tirar o sofrimento de algumas pessoas. Isto para mim é ainda um mistério. A senhora, minha santa mãe, poderia me responder por que sou ruim na escrita e não posso falar tão bonito e nem tirar o sofrimento de todos que me pedem socorro? Filhinho, aprenda a viver como tu és e não como os outros querem. Jamais um ser neste mundo faz tudo certo. O autor da vida, sendo ele também o salvador da humanidade, não agradou a todos. Por mais sábio que uma pessoa possa ser, erra muitas vezes diante de Deus, principalmente agora, nestes últimos tempos. É injustiça em cima de quem é pequeno e ninguém faz nada. Só falam, falam, mas um salário justo não dão. Esses dizem palavras que só enrolam os pequenos trabalhadores. Esses escrevem certo o português algumas vezes, mas põem palavras que só vêm a favorecer os seus cofres e suas contas no banco. E para aliviar a dor de um pequeno que sofre, só se tiver dinheiro, senão tem que morrer. Veja, meu filhinho, que não é como tu pensas. Na escrita, os teus, os que te acompanham, ajudam a pôr as palavras no lugar certo. No falar, não precisas te preocupar, pois é o Santo Espírito que fala por ti e não tu. Conforme é a pessoa, o Divino Espírito Santo age para não confundir a mente, porque tudo tem o seu devido lugar. Já nas curas, não são todos que podem ter esta graça, porque só cabe a Deus este assunto. Tu só deves fazer pelo que és predestinado. Sofreste tanto e ninguém veio em teu socorro quando mais precisavas. Agora não precisas te preocupar tanto pelos que sofrem, pois cada um tem sua cruz para carregar. Meu filhinho, na medida que vem passando o tempo, faças o que podes fazer. Deus está vendo tudo. Se alguém se queixar de não tirares o seu sofrimento, olhe que meu Santo Filho também não foi a todos que curou. Veja algumas passagens na Bíblia que ali diz: São João capítulo 5, versículo 3, São Marcos capítulo 3, versículo 10, São Marcos capítulo 6, versículo 5. Até hoje, homem nenhum fez o que vens fazendo. Cantas, falas, brincas com todos, tocas os teus instrumentos, compões e gravas as canções. Tiras o sofrimento de muitos quando meu Santo Filho te permite e falas a verdade,
e falas a verdade toda conforme está nas Escrituras. Coragem é o que não falta em ti, meu filhinho. Não te lastimes pelo que tu és. Se não fosses um homem correto diante de Deus, jamais teria te escolhido. Dentro da igreja de Pedro, que é a de Jesus, tem tantos que falam bonito, mas não cumprem nem a metade do que está nos livros sagrados. Fogem das regras para satisfazer a sua vontade e não o que diz as Escrituras. Um homem simples tu és, um homem santo Jesus já te fez. Um homem do povo continuarás sendo, e cantor para ele e para mim serás sempre. É assim que Jesus quer de ti e eu também. Agora já sabe quem tu és? Maria, Rainha do Lar. Outra mensagem que Nossa Senhora vem confortar o coração de quem está aflito, né? Como nessa passagem aqui do profeta, a preocupação dele sempre era fazer o correto, agradar a Deus, tirar o sofrimento das pessoas. E Nossa Senhora aqui então dá uma explicação bem suave, né? Mas bem concreta. Nem Deus conseguiu fazer isso, né? Conseguiu não, não quis, né? Ele poderia, mas não quis, por causa da maldade do próprio ser humano. Né? Que quantas pessoas que vinham ao encontro do profeta buscar um pouco de alívio, um pouco de tranquilidade, mas no coração não era aquilo, era outra pessoa. E Deus que vê tudo, então não permitia, né? Estava enganando o profeta, mas a Deus não engana. E aqui Nossa Senhora então diz, né? Não te lastimes pelo que tu és. Se não fosses um homem correto diante de Deus, jamais teria te escolhido. Dentro da igreja de Pedro, que é de Jesus, tem tantos que falam bonito, mas não cumprem nem a metade do que está nos livros sagrados. Fogem das regras para satisfazer as suas vontades. E hoje em dia existe muito disso, né? Quando é para satisfazer o meu ego, a minha vontade, então tudo está certo. Santuário pode ser o topo se tiver fazendo a vontade de alguém. Bastou a gente falar uma palavra que contraria alguém, pronto, já não é mais tão puro assim o santuário. O profeta já não é tão santo como era quando puxa a orelha, né? Então as pessoas querem sempre para si. Se tiver me satisfazendo, tudo está bonito, tudo está bom. Não importa se a pessoa é boa ou não, se agrada a Deus ou não. E aqui Nossa Senhora fala, no coração deles, não são isso que pedem, né? Não é isso que Deus quer. Conforme a pessoa, o Divino Espírito Santo age para não confundir a mente, porque tudo tem o seu devido lugar. Então não são todos que entendem a verdade. Deus faz isso para confundir mesmo a cabeça das pessoas, porque Ele quer o quê? Ele quer dignidade, Ele quer honestidade, Ele quer fidelidade, Ele quer obediência. E isso a maioria da humanidade não tem. Principalmente fidelidade e obediência. É o que mais está faltando no ser humano. Quando a gente fala aqui que o profeta Deus suscitou um profeta por 45 anos, ficou no nosso meio, mostrando a verdade. Isso aqui ela diz, né, ó, novamente, é o Espírito Santo que fala por ti. Então sempre que o profeta falava quem era, era Deus através dele nos alertando, né? E cadê essa fidelidade? Cadê essa obediência? Uma boa parte está aqui dentro do santuário mesmo. Pessoas desobedientes. Pessoas que não querem aceitar a verdade. Pessoas que não querem ser fiéis. Daí o sofrimento vem. A gente sofre junto, né? Porque Deus não tira dali e põe aqui. Sofre todo mundo igual. Mas por culpa de muitos. De muitos que estão aqui dentro mesmo. Existe agora uma facilidade em as pessoas achar, né? Achar, porque não acontece, que estão enganando a gente, né? Fazem o erro lá fora, comete isso, comete aquilo e acha que estão driblando a situação. E não estão, podem ter certeza. A gente não é tão inocente assim, não. A gente vê a falha aonde está. Só que para muitas situações a gente tem que ficar no silêncio, né? Então, mas pensem bem o que vocês estão fazendo. Vocês que querem, que tentam, né, levar uma vida digna. Olhem que o inimigo, ele é astuto, gente. Ele consegue enganar as pessoas. E muitos estão caindo no laço dele. O profeta sempre falava isso.
cuidem para não cair, porque depois que cai, para levantar é difícil. Cuide para não dar um passo para trás, porque voltar é difícil. Então pensem bem no que estão fazendo. Ainda há tempo, porque Deus é misericordioso, Ele perdoa tudo. Não pensem vocês que a situação pode estar tão crítica assim. Não, Ele não perdoa. Não, Ele perdoa. Mas tem que ser um arrependimento de coração, né? Tem que voltar atrás e não voltar a fazer o erro. Quando a gente pede perdão, Deus, através da confissão pela mão do sacerdote, Ele perdoa. Mas a pessoa não pode voltar atrás. Senão, que perdão foi aquele? Que pedido de perdão foi aquele, né? Pensem todos nisso, tenham todos um bom dia. Vamos ficar agora com a bênção do profeta. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui dentro e lá fora, com a permissão divina, eu vos abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia. É como o fogo que abrasa, tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. É como a chuva que lava, é como o fogo que abrasa, tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. De fingir que não escutei, tenho medo de ouvir teu chamado, virar de outro lado e fingir que não sei. Tenho medo de ouvir teu chamado, virar de outro lado e fingir que não sei. É como a chuva que lava, é como o fogo que abrasa, tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. Tenho medo de estar a gritar e negar-te meu coração. Tenho medo do Cristo que passa, oferece uma graça, eu lhe digo que não. Tenho medo do Cristo que passa, oferece uma graça, eu lhe digo que não. É como a chuva que lava, é como o fogo que abrasa, tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal.